minha paixão por Fuscas, mas a minha um pouquinho maior minha é esse aqui, ó. Pena não ser valorizado onde eu moro, mas é o que eu faço. Gosto de mexer com restauração de móveis antigos. Olha isso. Na verdade eu tô doando esse aqui, porque eu não consegui vender na época. Na verdade eu não consegui vender na época, daí eu falei, vou doar para alguém que goste. Vou restaurar ela inteirinha. E vou tirar tudo isso.